Olá, Cláudio Brito falando. Estou recebendo hoje aqui no GMGcast a Jaqueline Lobato, mentora global. Vai falar aqui com a gente sobre gestão organizacional, como a mentoria dela atua diretamente com os líderes de um negócio. Lembrando que esse é um oferecimento global Mentoring Group. Aqui você transforma a sua experiência em mentorias que impactam vidas e geram resultados extraordinários. Faça parte de um grupo internacional de mentores. Já que é um grande prazer te receber aqui, você faz parte do nosso Mastermind, está também dentro do nosso Mentoria High Ticket, já está com a gente já faz um tempo, e eu queria que você usasse aqui o palco, é todo seu, falasse um pouco dessa tua experiência, como é que você está atuando aí com pequenos negócios, né, ajudando os gestores a profissionalizarem a gestão. É isso mesmo? Isso, exatamente, Cláudio. Cláudio, então, hoje eu estou atuando com um processo de mentoria direcionado para empreendedores e empresários, desde pequeno porte a médio porte. O meu foco principal são os pequenos portes, que a gente sabe que é onde tem a maior necessidade hoje no mercado. Então, a minha atuação é direcionada justamente para esse público, que são empreendedores, empresários. Apesar de muitas pessoas utilizarem muito como sinônimo essas duas palavras, elas têm uma distinção muito diferente, né? Então, o meu foco principal é atender justamente essa demanda, onde eu vou estar proporcionando todo o processo de mentoria voltado para o processo de gestão empresarial, onde também eu faço abordagem tanto de cultura organizacional quanto o processo de departamentalização funcional. Já que aqui no GMGcast a gente tem como ouvinte os mentores da Global, também empreendedores, pessoas que estão em transição de carreira também procuram o nosso podcast. Eu queria que você falasse um pouco também para esse público. O que que o empreendedor que contrata a Jaque vai receber durante a mentoria? Então, Cláudio, dentro do meu processo de mentoria, eu desenvolvi uma metodologia, uma estrutura muito objetiva, clara e direta, porque é muito perceptível ver alguns processos onde é muito trabalhado muitos conteúdos, é enfatizado muitos temas, e no final de tudo não é direcionado o foco principal do cliente, né? Onde já se atende à demanda. Então, dentro da minha mentoria, onde eu tenho como cliente esse empreendedor, esse empresário, eu me direciono primeiramente a um processo comportamental, onde eu trabalho diretamente com o comportamento desse meu cliente, e posteriormente eu dou ênfase à minha temática de gestão. Por quê, Cláudio? Cláudio, eu entendo bem, e um dos ensinamentos e treinamentos que a Global nos proporcionou é justamente esse entendimento de quem nós somos quanto mentores e entender principalmente o nosso cliente. Então, primeiramente, eu busquei ter essa empatia pelo meu cliente, buscando entender ele, e, consequentemente, ter essa expertise, eu vou colocar, né? Então, eu me coloquei também no lugar de empreendedora. Então, dentro da minha mentoria, eu trabalho inicialmente com o processo de comportamento, focado para posicionamento e autoridade. Posteriormente, eu tenho um foco para a gestão empresarial, onde a gente trabalha um pouquinho sobre a cultura organizacional. A gente entende bem que o processo de gestão, ele é bem complexo, porém, eu busco ser muito objetiva, né? Onde eu mostro para esse meu cliente a importância dele entender esses processos dentro da gestão, que nada mais é do que o planejamento, a coordenação, o direcionamento, o acompanhamento de execução de todos esses processos. Mas para que ocorra todo, né, esse desenvolvimento dentro da gestão empresarial, nós temos dois pontos, né, que são tanto as pessoas quanto recursos. E as pessoas, elas são denominadas por departamentalização funcional, que é onde a gente trabalha. Sobre a questão de departamentos específicos, onde entra a questão de marketing, o setor de administração, o setor de RH, de logística, onde eu mostro para o meu cliente quem é essa pessoa, quem é esse funcionário, qual é a função dele. Por quê? Porque a gente entende, Cláudio, que dentro do processo de gestão empresarial, tudo funciona como uma engrenagem. E que se houver uma falha dentro de um departamento, consequentemente, isso terá influência nos demais. E hoje, Cláudio, é muito perceptível a deficiência e a dificuldade que os empreendedores e empresários têm de entender.
Tanto é, Cláudio, que um exemplo muito básico de ser pontuado é que, geralmente, quando uma empresa, empresa, seja formalizada ou informalizada, quando esse empreendedor ele está com dificuldades de venda, o primeiro foco dele é olhar o vendedor. Por quê? Porque ele diz que é o vendedor que não está fazendo bom atendimento, que não está fazendo boas vendas, só que por trás disso tem muitos detalhes. Então, dentro do meu processo de mentoria, eu consigo explanar, eu consigo moldar essa mentalidade do meu empreendedor e mostrar para ele o que é que está por trás dessa baixa produtividade. Além também de trabalhar, Cláudio, o processo de cultura organizacional, a gente sabe que nós, tanto quanto mentores, quanto empreendedores, nós devemos ser exemplo do que a gente trabalha, do que a gente faz. Por quê? Porque como a gente vai ensinar ou vai solicitar uma mudança de um comportamento, de um processo a um cliente ou a uma pessoa, se nós mesmos não estamos sendo exemplo, né? Então, esse empresário, esse empreendedor, ele tem que ser exemplo das ações dele. E é por isso que eu trabalho o processo de cultura organizacional também, junto com o processo de características de comportamento. Por quê? Porque esse empresário ele vai precisar se autoavaliar em alguns pontos que a gente trabalha. E, consequentemente, Cláudia, essas ações dele vai refletir dentro da cultura e, consequentemente, isso vai ser repassado para a equipe dentro, né, de toda essa gestão, de todos aqueles que compõem a empresa dele. Já que você falou num ponto aí crucial, que é essa questão do controle interno, né? Quer dizer, o empreendedor, o empresário, saber que o resultado tem a ver com a responsabilidade dele. Eu acredito que Exatamente. esse é um ponto bem difícil de ser trabalhado, né? Eu lembro bastante do Empretec, onde esse é um tema que transversal no seminário, praticamente em tudo que a gente fala lá, trabalha isso, né? E eu queria saber, quais são as dificuldades que você enfrenta aí no dia a dia para mostrar isso para o empreendedor? Porque a maioria não está preparado para ouvir e também nunca pensou nisso, né? É muito mais fácil culpar, né? Quer dizer, olha, lá na ponta o meu vendedor não está fazendo o trabalho dele. Na verdade, muitas vezes, né, é o empreendedor que lá atrás deveria ter planejado melhor, trabalhado melhor para que esse vendedor tivesse condição de venda. Como é que você tem visto isso no teu dia a dia aí como mentora? Então, Cláudia, é muito boa a sua pergunta, né? É uma das coisas que eu digo que foi como se fosse uma charada, né? Que eu consegui desvendar dentro do meu processo de mentoria. Por quê, Cláudia? Porque a gente sabe que o primeiro ponto é quando a gente tira uma pessoa, um empreendedor, qualquer indivíduo que seja, que a gente tira do comodismo, incomoda. Então, imagina só a gente trabalhar inicialmente com o mental desse cliente. Então, antes de ter essa abordagem com o meu cliente, eu busquei esse exemplo, né? Bem como eu pontuei. Eu busquei me moldar, eu busquei me olhar, eu busquei ver essas dificuldades. E o quanto é difícil a gente mudar sem a gente não querer. Então, o que foi que eu fiz como estratégia, Cláudia? Um dos pontos principais, só de uma forma também bem breve, eu desenvolvi um processo de meditação. Um processo de meditação onde eu elevo o meu cliente a alguns pontos e eu faço ele entender as reais problemáticas que ele vive. Então, a partir disso, eu levo ele numa reflexão tão profunda que quando eu vou partir para o processo de características comportamentais, ele já consegue entender o porquê ele vai precisar mudar. Então, assim, foi uma das estratégias que eu fiz, que eu percebi, como eu falei, Cláudio, eu me utilizo como exemplo. Então, eu sou o exemplo de tudo, eu busco ter justamente essa empatia, e foi um dos pontos muito cruciais dentro da minha estrutura de mentoria, porque eu busquei muito ter justamente essa compreensão: como é que eu vou conseguir moldar esse comportamento? Como é que eu vou conseguir falar para esse cliente? Então, todo o meu processo de mentoria eu inicio com o processo de meditação, porque é justamente nessa meditação que eu tenho um roteiro, que eu elevo o meu cliente a um determinado nível, fazendo ele entender muitas coisas sobre a vida dele, sobre a empresa dele, consequentemente, posteriormente, né, a essa sessão, a gente dá continuidade aos demais pontos, onde a mentalidade dele já vai estar preparada para algumas mudanças que vão estar ocorrendo. Fantástico, já que acho que isso é muito importante, até porque o empreendedor ele não estuda para empreender, né? Grande parte, inclusive, acaba empreendendo por conta de uma necessidade.
E o ideal, a gente sabe, é por oportunidade. Mas no Brasil, um país com dimensões continentais, onde a educação não chega com qualidade na maioria dos estados, a gente tem uma deficiência muito grande. Eu diria até que é uma coisa mundial, né? A educação ela está muito pautada ainda num modelo bancário, um modelo industrial, onde as pessoas estudavam para virar empregado, né? E não abrir o seu próprio negócio. Essa realidade mudou, mas em poucos casos a educação se adequou a isso. Eu queria que você falasse disso, já que assim, o que, que você visualiza aí na prática da educação em si? O que, que você acha que pode mudar em relação a isso? Porque hoje eu vejo que é um grande problema, né? A gente não tem emprego para todo mundo. E também, se a pessoa decide empreender, ela vai ter alguma dificuldade aí no caminho. O Sebrae faz o seu papel, mas a gente sabe que também não corresponde a toda a demanda que existe, né? Que é muito farta, é muito grande. Como é que você vê essa problemática aí, principalmente na região que você atua? Então, Cláudio, excelente pergunta, né, novamente, né, foi um dos pontos também que eu busco trabalhar bastante, porque essa dificuldade de compreensão sobre um processo de mentoria, ele é um pouquinho delicado. Então, assim, hoje o mercado, Cláudio, quem dera nós pudéssemos ter todos os profissionais da área da mentoria excelentes, né, não só da mentoria, né, Cláudio, eu vou dizer a maior parte, né, das funções, dos cargos, enfim. Então, o que acontece muito, Cláudio, é que hoje as pessoas que não têm um certo entendimento sobre o processo de empreender, justamente por essa dificuldade delas, elas acabam se limitando. Além de que, Cláudio, um dos pontos que é muito importante também eu colocar, que é assim, a gente sabe que nós refletimos bastante os grupos sociais que a gente convive, né? Então, eu tenho um grande exemplo, né, até com relação a esse ponto de mentalidade, com uma certa escassez de informação, é porque, assim, eu vou te pontuar de uma forma, como eu posso colocar assim, se a gente atende de cinco clientes, se a gente busca mudar a mentalidade dos cinco, a gente sabe que os cinco não vão mudar essa mentalidade, né? Mas o porquê, Cláudio? É pelo grupo social que eles estão ligados, que eles estão envolvidos. Então, assim, eu te confesso que já passei por situações, né? Já tive experiências com empreendedores, assim, que eu tive uma dificuldade, mas no final eu busquei contornar a situação. Por quê, Cláudio? Porque quando eu chegava nas minhas sessões, nos meus processos, eu conversava, eu mostrava a realidade, eu buscava mostrar, dar até exemplo, né, da nossa própria região, da nossa própria localidade, de empreendedores que estavam passando por determinadas dificuldades e o porquê estavam passando, né? Mas, às vezes, esses grupos sociais, assim como tem grupos sociais que impulsionam esse empreendedor a se autodesenvolver, tem aquele grupo social que usa as mesmas linguagens. O mercado é desse jeito, o mercado está desse jeito, você não vai conseguir vender, é porque o mercado que está assim. Então, assim, essas falas são muito comuns hoje, Cláudio. Então, o que é que eu busquei? O que eu busquei fazer, o que eu tenho buscado muito fazer? Eu tenho usado bastante as minhas redes sociais para me estar enfatizando alguns temas e estar explicando, né, para aquelas pessoas que estão ali me acompanhando o porquê da importância da mentoria. Né? O porquê deles contratarem, o porquê deles terem um profissional altamente qualificado ao lado, mas nenhum empreendedor vai conseguir ter um profissional se ele não estiver mentalmente preparado. Só que essa preparação inicialmente, Cláudio, tem a ver com o querer, não tem a ver com uma mentalidade desenvolvida ou porque tem que ser formado, não. Tem que haver com o querer. Porque se eu quero e eu reconheço que o meu negócio está com falhas, a minha empresa está precisando de organização, consequentemente, quando chegar um profissional qualificado e apto para implementar mudanças, eu vou estar preparado. Agora, o que se acontece muito, Cláudia, é a questão da própria cultura, né? A cultura organizacional é um processo muito delicado, porque quando a gente entra dentro dos empreendimentos, tem muita dificuldade de mudar. Então, não, todo tempo foi assim, eu sempre fiz isso, sempre deu certo, só que,
Hoje é muito diferente. Então, antes, a gente comprava ali uma balinha para vender, a gente vendia, estava todo dia vendendo, todo dia o cliente estava comprando. Hoje, não. Hoje, o cliente tem tantas opções, a concorrência tem sido tão grande, o processo de inovação, de atualização de mercado tem sido tão grande, e se esse empreendedor ele não se dispor a realmente a moldar, a buscar ajuda, infelizmente, ele acaba ficando muito estagnado. Então, uma das formas que eu tenho muito buscado de encontrar para lidar com essa pessoa é utilizando as minhas redes sociais, fazendo a explanação de alguns conteúdos para que eles venham entender a real necessidade de ter uma mentoria e, consequentemente, mudar a mentalidade, Cláudio. Tem muitas pessoas que não são empreendedores, Cláudio, pessoas que me procuram e dizem que o quanto as minhas falas fazem a diferença na vida dessas pessoas. Mesmo que não estejam lá curtindo, mesmo que não estejam lá comentando, pessoas chegam comigo e dizem: poxa, eu senti sua falta lá na rede social, eu vi que você não postou nada, eu vi que você não gravou um vídeo, e eu gosto quando você posta porque eu aprendo com você. Então, assim, Cláudio, nem todas as pessoas que estão ali aparentemente ausentes realmente estão ausentes. A gente tem pessoas que nos admiram, né, de uma certa forma, e se desenvolve com o conteúdo que a gente está elevando. E isso me inspira a estar colocando cada vez mais conteúdo, né, para as pessoas que estão me acompanhando. Legal, Jaque. Eu queria que você falasse agora de você, do teu processo aí de crescimento, de expansão. Você tem buscado sempre se atualizar, né, sempre estar antenado com o que está acontecendo. O que você indica também, né, para os mentores que estão assistindo aí, que não deram esse primeiro passo, né? Mentores que ainda não têm um método, ainda estão ali em cima do muro, se vão investir na carreira. Queria que você trouxesse o teu exemplo e falasse como você fez. Então, Cláudio, a mentoria, eu digo que eu já era mentora sem eu saber, né? Eu sempre gostei muito de compartilhar os meus aprendizados, as minhas experiências. Eu sempre amei levar isso para as pessoas. Sempre gostei de ter essa contribuição nesse progresso, né? De olhar para alguém e ver que aquela pessoa está se desenvolvendo mediante as minhas orientações. Então, não é à toa, né, que hoje eu decidi ser justamente essa profissional. Eu tenho mais de aproximadamente os 12 anos de mercado, né? E confesso que eu me sinto até um pouco novinha, né, já para estar, mas eu me sinto assim muito digna de tudo que eu tenho feito, porque eu sempre busquei muito me esforçar, Cláudio. Eu acredito que o primeiro passo é a gente acreditar em si, e posteriormente a isso é a gente ter muita paciência em todo o processo. Porque o que acontece muito, Cláudio, hoje, é que quando um profissional ele busca se especializar em um determinado segmento, ele espera já ter uma chave do sucesso. É como se nós fôssemos dar uma chave, ele fosse abrir uma porta e ele tivesse tudo pronto. Não, não é desse jeito. Eu tenho aproveitado todos os meus processos, desde os mais delicados, os mais complexos, até os melhores. Então, o que eu indico muito, né, para todos os mentores que vão estar que estão nos acompanhando, que estarão nos acompanhando posteriormente, é que não desistam. Né? Busquem se atualizar todos os dias, busquem ter um propósito. Eu acredito muito no propósito. É você ter um propósito tanto pessoal quanto profissional. É você estar acompanhando profissionais altamente qualificados. Eu utilizo muito as minhas redes sociais para me estar acompanhando profissionais que eu admiro, que refletem o meu propósito. Né? Consequentemente, faço também pesquisa, né, onde eu busco entender essa mentalidade do empreendedor, busco analisar essa metodologia de demais profissionais também no meu segmento, busco sempre estar me atualizando, eu busco sempre olhar por trás de tudo isso. Com relação, Cláudio, à estrutura de uma mentoria, ela é muito delicada. Inicialmente, as pessoas pensam que é um processo um pouquinho fácil, mas eu não vou dizer que é fácil nem difícil. Eu entendo que quando nós, e mentores, sabemos o que a gente quer transmitir para o nosso cliente, essa ideia, esse conteúdo, ele só precisa ser organizado, né? Fazer uma definição específica do que a gente quer ensinar, do que a gente quer orientar de uma forma coerente, porque é muito perceptível que, às vezes, nessa falta de entendimento sobre o que é a mentoria e como entregar essa mentoria, alguns profissionais acabam entregando de qualquer jeito. Então, o primeiro passo é eu entender o que eu domino,
e o que eu quero transmitir para o meu cliente, o que é que eu tenho expertise, né? Então, um grande exemplo que eu tenho muito, por exemplo, a minha maior experiência, o meu estudo, a minha formação, é todo direcionado para o processo de administração, que foi onde eu encontrei, né, essa empatia pelo processo de gestão empresarial. Então, eu tenho um domínio muito prático e diferenciado comparado com outros profissionais que pregam o processo de gestão. Então, é entender o que quer e desenvolver uma estrutura onde nessa estrutura você tem um passo a passo de onde iniciar e o porquê fazer um ensinamento de determinado tópico. É um ponto muito importante também, Cláudio, que todos os meus tópicos que eu trabalho, né, todas as temáticas que eu trabalho dentro da mentoria, ela tem um sentido. Ela não é simplesmente ensinada porque tem que ser ensinada, ela não é pautada porque eu tenho que agregar, eu tenho que aumentar o conteúdo, não. Todas as minhas temáticas dentro do processo de mentoria, dentro dessas ramificações para a gestão empresarial, ela tem um peso muito grande para esse empresário. Porque, como eu te pontuei inicialmente, quando as pessoas tratam sobre gestão empresarial, é pouco se ouve falar que gestão empresarial está se ligada com o processo comportamental de empresário. Tudo que é interligado é de responsabilidade de um colaborador. Sempre a gente ouve isso. É porque a equipe está desalinhada, é porque o gerente, talvez, o líder, talvez, é porque as vendas, é porque o mercado. Então, tudo se é culpado, tudo se é responsabilizado, menos o principal, que é esse empreendedor. Né? Então, quando esse empreendedor ele entende que toda a cadeia dele reflete a ele mesmo, Cláudio, a gente consegue desenvolver um trabalho muito exemplar e muito produtivo. Então, só para me resumir toda essa contextualização, é importante que o nosso mentor ele entenda quem é essa persona dele, consiga ter empatia se colocando nesse lugar. Eu acredito que ter experiência nesse processo da temática que será abordada ela é muito importante, porque a gente consegue ter empatia, consegue entender a mentalidade, né, dessa persona. Consequentemente, desenvolver uma estrutura, onde essa estrutura precisa ser desenvolvida a tópicos, temáticas que sejam realmente muito relevantes, né, para esse cliente, seja um líder, seja um colaborador, seja um empreendedor, dependendo da abordagem de cada mentorado. De cada mentor. E, Jaque, para quem te escutou aqui e quer saber mais, quer entrar em contato, quer, de repente, saber um pouco também da tua mentoria, qual o melhor caminho? Cláudio, então, hoje a gente sabe que o digital tem sido muito complexo, né? Então, assim, hoje a gente tem muitas formas de estar se contatando, mas hoje duas formas que eu tenho utilizado muito e que tem me dado mais resultado tem sido tanto o WhatsApp quanto o Instagram. Bem como eu pontuei, Cláudio, o Instagram também, apesar de que, por muitas vezes, a gente tem um certo entendimento de que alguns processos talvez não estejam tendo resultado por engajamento, as pessoas lá do outro lado estão nos vendo. Então, uma das estratégias que eu obtive, eu tenho muito, é sempre levar semanalmente algum conteúdo para o meu cliente que venha trazer alguma reflexão para esse cliente naquela semana. E, consequentemente, aquele cliente, por mais que ele não curta, por mais que ele não comente, ele vai entrar em contato em algum momento comigo. Que foi justamente alguns casos que eu tive com algumas prospecções de pessoas que estavam ali me acompanhando nas redes sociais, estavam vendo todas as minhas publicações, e no final entrar em contato comigo para fazer um agendamento, para tirar uma dúvida, para tentar entender. Então, hoje a forma de contato que eu tenho pode ser tanto no Instagram quanto no WhatsApp. Quais são os contatos, já que no Instagram e no WhatsApp? Então, Cláudio, no Instagram eu tenho duas redes, mas o meu foco é a minha profissional, onde está Lobato _ Jaque, tá? Considerando que Jaque é Jake, tá? Okay. Que às vezes as pessoas acabam confundindo aí esse Jaque. E o meu contato, tanto para a ligação quanto para o WhatsApp, é o DDD 919-8742-0296.
Então, para o pessoal aí que quiser estar entrando em contato comigo, fique muito à vontade para a gente estar marcando aí um bate-papo, até para os meus colegas aí que puderem estar me acompanhando daqui a pouco, estar marcando aí um network, né? É muito bom a gente ter toda essa rede de contato. Então, assim, só para me complementar, Cláudia, eu quero muito também poder dizer o quanto a Global tem sido muito importante, viu? Em todo esse meu desenvolvimento, porque eu acredito que quando eu entrei na Global, a minha mentalidade, ela mudou e ela refletiu muito nos meus comportamentos pessoais. E considerando a rede de contato, de apoio que vocês nos fornecem, tem um peso gigantesco. Mas é como eu pontuo, né? Eu pontuo muito assim, Cláudio, aos meus colegas também, mentores, que se eu não querer, o problema não estará no outro, estará em mim. Então, eu tenho que querer. Porque se eu quero, eu consigo aproveitar as informações que é me fornecido, eu consigo entrar em contato com a rede de apoio que está sendo me fornecido, eu consigo olhar para todos os benefícios que está sendo me proporcionado. Mas quando eu busco somente olhar para pontos negativos de que eu não entendi e estou responsabilizando o outro, aí se cabe um processo de autorresponsabilidade. Eu acredito que nós, quanto mentores, devemos ser autorresponsáveis por todos os nossos processos. Então, do outro lado, estão me fornecendo informações, estão me treinando, estão me acompanhando, e aqui do meu lado eu tenho que estar fazendo a minha parte. Todos os dias ali me atualizando, pesquisando, buscando estruturar, buscando acompanhar. Então, eu tenho que pegar as informações e fazer a minha parte. Então, eu acredito que cada um deve fazer a sua parte. Jack, muito obrigado. Eu desejo sucesso aí na sua jornada. Gosto da tua transparência, a tua competência, ela transparece no momento que você fala. Está evidente para mim que o empresário, o empreendedor que for contratar você vai ter muito sucesso, porque muito provavelmente você vai entregar além do que você está ofertando. Muito obrigado pela confiança, parabéns aí pelo trabalho. Desejo sucesso sempre na jornada. Obrigado, Cláudio. Eu agradeço também. Tchau, tchau. Tchau.